Oi, e aí pessoal, os fãs do Gato Galáctico que odeiam o Sr. Wilson devem estar tudo comemorando agora. Teve uma vez que eu acabei pensando sobre como seria aqui na plataforma se os conteúdos fossem recomendados pela qualidade, e se de alguma forma o algoritmo do YouTube entendesse o tanto de carinho que cada criador põe na sua criação. Pra minha felicidade, tem muita gente gostando da nova edição do canal, então créditos aí ao novo editor. Mas infelizmente pra uns e felizmente pra outros, não é muito bem assim que as coisas funcionam por aqui. Essa competição com os vídeos na vertical e conteúdo rápido feito de forma instantânea é real. Não que eu acho que isso seja ruim, não, mas fica evidente o quanto as coisas estão evoluindo. Com a informação chegando mais rápido, isso muda completamente a forma de entretenimento do público. E é provável que a depressão e a ansiedade já tenham me consumido por completo, muito antes de eu me adaptar ao novo formato. Ou você posta todo dia, ou você fica pra trás. E o que aconteceu foi o seguinte: o Sr. Wilson da Colônia Contra-Ataca atingiu a gloriosa meta de 900 mil inscritos. Um motivo pra você festejar de fato, comemorar pra caralho. Mas no Twitter... é, claro que tem que ser no Twitter. Eu vou situar vocês caso vocês não saibam de quem eu estou falando. O Sr. Wilson é dono do canal Colônia Contra-Ataca, que é um canal de cultura nerd focado em jogos e derivado como filmes, que também são inspirados em videogame, mas o foco deles realmente são jogos. E no presente momento que eu faço esse vídeo, eles têm 522 vídeos, 900 mil inscritos e um total de 12 anos de produção de conteúdo. Porém, não é de hoje que o Sr. Wilson vem recebendo críticas ao trabalho que ele vem produzindo aqui na plataforma. Sempre tem alguém dizendo o que ele deve ou não fazer, e que em algum momento fala que para ele bater 1 milhão, ele precisa mudar tudo aquilo que ele estava fazendo. Colônia Contra-Ataca. Acho que o Sr. Wilson vem cada vez mais melhorando o canal. Eu não acho. Eu acho que o canal dele continua bom, como sempre foi, mas de fato nunca mudou. Cara, tem muita coisa pra falar do Wilson. Eu sei que vocês querem muito saber. O Wilson é meu amigo, a gente não se fala mais tanto, mas eu tenho muita coisa pra falar sobre ele, muita coisa pra criticar também na teoria de controle que ele tem. Eu acho que ele é extremamente refém do público. O público dele não deixa ele fazer outra coisa, tá sempre, enfim, falando pra ele não fazer vídeos simples, fazer vídeos complexos. O cara se mata de trabalhar, enfim, pra agradar o público. Eu acho isso extremamente, sei lá, acho tonto. Eu acho que chega um momento que você tem que puxar as rédeas e falar, cara, vocês vão ver o que eu vou servir. Até porque Fordismo, no início do século XX, foi isso. No início do século XX, o Ford, ao invés de fazer carros customizados pra galera, só fez um bazilhão de carro, 1 bilhão de carro, e a galera vai lá e comprar, porque tá acessível, tava lá, barateou o custo e todo mundo teve um carro Ford. Essencialmente, o público acha que sabe o que quer, mas não sabe. Você tem que servir eles o que eles querem. Acho, sinceramente, que o Wilson tem bastante que evoluir. Olha, com um amigo desses, quem precisa de inimigos, hein? O engraçado é que nos primeiros segundos, tudo que o Gato Galáctico disse pode ser refutado com um simples: cara, desculpa, mas o meu objetivo é diferente do seu, e os seus conselhos se tornam inúteis quando a minha busca de crescimento não é a mesma da sua. E bem, esse é o tipo de coisa que eu demorei muito pra acabar aprendendo ao longo do tempo que eu fui fazendo vídeos. Eu aprendi que, de fato, algumas pessoas produzem os seus conteúdos com outros objetivos. E essa questão é um pouco mais complexa, talvez até um pouco mais do que eu possa explicar. Por exemplo, nos dias de hoje o Gato Galáctico tem 17 milhões de inscritos. Agora eu pergunto pra você, o cara ter tudo isso de inscrito torna qualquer conselho dele válido? Se você pensou que sim, você tá errado. E se você pensou que não, você também tá errado. Apesar dos números não mentirem, a situação depende de vários outros detalhes. O Sr. Wilson pode estar focado em outro objetivo, como fidelização de quem assiste os vídeos, ao invés da conversão direta do número de inscritos, assim como o Gato Galáctico também faz. Além de que os conteúdos são completamente diferentes um do outro. São públicos diferentes, que agem de formas diferentes e que engajam nos vídeos de maneira diferente. Agora, se o Sr. Wilson estiver buscando a mesma coisa do gato, aí sim, talvez aquele conselho devesse fazer algum sentido. É como um piloto de Fórmula 1 querer dar dica pra quem anda de bicicleta, só que o piloto não se questione nem se pergunta, peraí, será que aquele cara que tá andando de bicicleta, ele tá assim porque ele quer, porque ele gosta de andar de bike? As pessoas nunca pensam isso. Todo mundo quer dar conselho pra alguém pra melhorar alguma coisa, mas ninguém pergunta pra essa pessoa se tem algo ali que ela quer melhorar. E quando comentaram no Twitter, tudo acabou ficando mais claro como o dia. 2024 vai ser o ano do milhão da colônia. Parabéns, Sr. Wilson. O pior é que a média de inscritos do canal é de 2 mil inscritos por mês, então não vai chegar a 1 milhão nem no ano que vem. Com a projeção atual, mal chega a 950k em dezembro. Nosso canal é uma bosta. E sim, atualmente o Sr. Wilson ele quer alcançar esse 1 milhão, e todo mundo que tá perto desse número não almeja essa marca. E eu não julgaria, mesmo se ele não tivesse interessado nisso. E aquele vídeo do Gato Galáctico que eu mostrei tem pelo menos 2 anos, que é pra vocês entenderem que não é de hoje que o pessoal fala isso pra ele, de que tem alguma coisa que ele precisa melhorar pra que ele alcance a marca que ele tanto quer. Mas só olhando pro canal do Sr. Wilson, você consegue entender sem muita dificuldade que o que ele prioriza ali é qualidade ao invés de quantidade, o que leva aquele pensamento, poxa, o cara tá lá se esforçando muito, parecendo o Rock Lee do YouTube. O cara tá tão tão perto de bater 1 milhão apenas com um trabalho duro que vence o dom natural. Mano, por que essa tara com 1 milhão de inscritos? Olha pro seu público, veja como ele é orgânico, olha a média de views que seus vídeos pegam. Você tem o que a maioria dos canais acima de 1 milhão perderam, o que é o mais importante. Público orgânico, engajado, para de reclamar. E logo em seguida o Sr. Wilson viu isso daqui e acabou desabafando um pouco. Eu não tô puto, vou tentar explicar a tara com 1 milhão. Não é só pelo número, é pelo reconhecimento. As pessoas tendem a dar mais ibope só pelo canal ser maior. E o próprio YouTube te valoriza mais. Fecha parceria, manda presente. Meu canal fez 10 anos e não ganhamos nada. Disclaimer dos prints. Eu censurei a pessoa dos prints para não gerar uma comparação ou perseguição. Eu não tenho nada contra ele, é um amigão. Eu só usei ele de exemplo, pois é o único que eu sigo e recebeu essas coisas. Os outros que vi na época eu nem lembro os nomes. 900k é muito. Sim, é bastante de fato e me orgulho da galera. O problema mesmo é as parcerias. Vocês não têm noção do tanto de público que eu já perdi só pelo canal não ter chegado a 1 milhão. E isso me afeta nos vídeos. Fiquei 2 anos juntando moeda para comprar uma fantasia para um vídeo, por exemplo. Mas é isso, não é só pelo número. É pelo que ele significa para outras pessoas na real. Gera mais moral. E moral é algo que estamos em baixa atualmente. Não somos convidados para podcast, live, collab, vídeo collab e parcerias grandes. Pois para os outros, somos um canal com menos de 1 milhão. Caramba, realmente foi triste ler isso daqui dele. E no fundo ele sabe bem que não importa o tanto de amor e carinho que ele coloque no conteúdo que ele tenha. Se você quiser dinheiro, quiser reconhecimento, você quiser crescimento, o foco precisa ser nos números. E quanto mais você foca em números, mais esse lado de amor e carinho é deixado de lado. E me desculpe, você aí que sonha trabalhar com isso, mas não sou só eu que penso assim. Essa é a regra que as empresas ditam por aí afora, caso você queira fechar parceria com elas. Se você quiser dinheiro e ter mimo da plataforma, os números têm que ser importantes. E o Sr. Wilson aparentemente nunca foi um cara que deu muita bola pra isso. Ele sabe que o canal dele é muito bom, talvez até o melhor quando se trata de videogames. E ele não tá errado em almejar uma marca tão próxima a ele. Isso não é nem pela realização própria, e sim pelo financeiro dele também. Até um certo ponto, não é errado você dizer que o YouTube te paga mal, ou que de fato você precisa trocar um pedaço da sua alma e que você consiga ter um mínimo de estabilidade aqui. Porque o que salva mesmo no YouTube realmente são as parcerias. E ele não tá mentindo. E sim, eu sei que é foda essas empresas julgarem a qualidade do seu conteúdo apenas em números. Isso é coisa de gente muito filha da puta. É muito melhor uma empresa não sair um canal que tem uma média de 40 ou 60 mil inscritos, mas que tem um público completamente engajado, que gosta do seu criador, do que você anunciar um canal que tem 200 ou 300 mil views com um público completamente vazio. E é humanamente impossível que a maioria das empresas reconheçam isso. E não, o canal do Sr. Wilson não é uma bosta como ele diz. O canal dele é foda pra caralho. Mas esse é o dilema de muitos criadores. É muito bonito toda aquela balela de virtude que eles dizem que criam conteúdo por amor e blá blá blá. Mas no fim do mês, os adultos que só têm o YouTube como fonte principal de renda, eles pagam as contas. A parte positiva é que não vai demorar muito para que ele possa bater 1 milhão. A parte negativa é que tem muita pessoa ainda que não entende como as coisas funcionam, que ficam julgando o seu conteúdo pelas coisas que você faz, sendo que elas não se tocam que existem objetivos diferentes. E bem, eu não vou mudar a cabeça de ninguém, só tô aqui pra continuar trabalhando, além de entreter vocês aí no meio do caminho. E claro, dá o like e se inscreve. Todo mundo sempre fala, ai, faça o negócio pra ter sucesso, mude isso, mude aquilo, você não seja escravo do seu público e tudo mais, mas ninguém nunca pergunta pra mim ou pro criador de conteúdo se ele tá feliz com o que ele tá fazendo, se ele tem orgulho. No meu caso, eu tenho sim, eu quero continuar fazendo os vídeos que eu faço desde sempre, 10 anos fazendo a mesma merda, 20 anos, 30 anos, não tem importância, eu gosto de fazer o que eu faço, de ter os effects e os memes, FFG e tudo mais. Sempre quis fazer, quero ser conhecido como o cara que faz esse tipo de conteúdo, cresce ou não. Cara, eu tenho a minha casinha bonitinha aqui, tô vivendo bem, meu carrinho tá ótimo. Eu não tenho mansão, carrão e um monte de coisa pra sustentar, não. Eu não preciso correr igual um maluco pra fazer esse tipo de coisa. E vocês acham que todo mundo que mudou fala como se o Wilson fosse um tonto, um velho boomer, otário, que não muda porque ele é cabeça dura. Como se eu não soubesse o que teria que fazer. Eu sei o que eu poderia fazer para ter sucesso. Eu tenho uma banheira aqui em casa. Eu poderia pintar o cabelo, eu poderia jogar um anão numa piscina. Eu posso fazer o que eu quiser, porque eu tenho um tanto de dinheiro para fazer alguma coisa, explodir um videogame. A diferença é que eu não quero. Ninguém nunca pergunta esse tipo de coisa. Faz isso, faz aquilo. Você quer? Não. Ah, então beleza, desculpa incomodar. Eu não quero fazer esse tipo de coisa, tá ligado? E o pior de tudo, todo mundo fala, nossa, muda, faz vídeo mais simples, faz isso. Talvez os meus vídeos simples não tenham o mesmo empenho, porque eu faço vídeo simples porque o YouTube exige frequência. Igual você falou, Ronaldo, A seta puxa pra gente pra frente, sim, mas como você disse, o público puxa a gente pro lado. É claro que não, pra mim é o YouTube me puxando pro outro lado porque eu não tenho frequência, não tenho isso, não tenho aquilo. Eu tenho muita sorte que meu público me apoia. Tem um monte de canal aí que faz videozinho super bem feito e ninguém assiste. Eu tenho uma sorte muito boa que eu conquistei isso, que eu faço os vídeos, que eu demoro meses produzindo porque eu quero fazer as coisas e é bonitinha e tal. Sempre vai ter os caras que assistem. Não é tóxico. Sem eles, eu não sou ninguém. Vocês têm que entender isso. Quando você mudou seu canal, Ronaldo, depois de 1 milhão de inscritos, com um vídeo de coelho, pegando sempre no em alta, era fácil. Você tinha o padrinho, você tinha um monte de coisa que dava dinheiro pra caralho, você tinha... vendia camiseta já. Você já tinha dinheiro pra porra, você foi pra Portugal, cara. Você foi morar em outro país. Olha o poder de compra que você tinha. Você podia dar dinheiro pra qualquer um, editar os seus vídeos, animar os seus vídeos igual você faz hoje. Você quer ter estúdio. Parabéns pra você, fico muito feliz mesmo. Mas eu não desejo esse tipo de coisa, eu não sonho com isso. É diferente os sonhos, cara. Às vezes você quer um carrão conversível, às vezes eu quero um fusquinha, é diferente. Agora, porra, sempre quando meu nome entra nessas conversas, é sempre porque eu sou atrasado e tudo mais. Nunca vejo ninguém prestigiando os conteúdos. Às vezes vocês tiram uma fotinha ou outra, assistindo um videozinho no escuro, um RTzinho legal, mas nunca vejo um like, um RT e tal. Eu chamava todos vocês pra fazer collab, agora ninguém me chama mais. Tava pensando em chamar o Ronaldo pra participar de um novo FFG, agora eu não vou chamar mais. Inclusive, eu prestigiei o sucesso dele, tá aqui. Agora essa merda tá aqui em casa me atormentando. Como que fica, cara? Eu acho essa conversa uma bosta, porque ninguém pergunta o que eu quero, ninguém pergunta se eu tô feliz com o meu conteúdo. Eu tô pra caralho. Esse mês vai sair 2 vídeos grandes. Se eu pudesse, eu só lançava FFG, um por semana. Meu, um monte de FFG e freaking pause. Eu tô pensando em parar a frequência e só focar no que eu quero fazer, porque é o que eu quero fazer, não é o público que é tóxico. Sem esse público que você chama de tóxico, não existiria eu, não existiria tudo isso aqui. Você já conquistou o seu, quero fazer e que eu tenho orgulho de fazer. Porque muitas vezes quando o Ronaldo tava em casa, eu olhava vídeo velho dele e ficava com vergonha. Eu sinto vergonha porque eu era magrelo e espinhudo e tal, mas eu tenho orgulho pra caramba dos meus vídeos velhos. É outra história. Para de botar a palavra na minha boca, por favor. E sim, aquele vídeo que você fez falando as coisas lá foi desagradável pra caramba pra mim, porque nunca sou falado bem por youtubers. É só público que me ajuda. Eu agradeço demais, porque meu público é muito foda. Agora, não vem falar mal do meu público pra mim, não vem chamar a galera de tóxico. Se você mudou e esse público mudou, tá bravo com você, o problema é teu. Não vem falar do meu público. Para com essa merda.